Oi, gente. Hoje a gente vai jogar um jogo. O que ele separou umas celebridades coreanas. Não vai ser só K-pop, não vai ser só de músicas famosas, tipo BTS, EXO, esses grupos famosos. Vai ser celebridades famosas aqui da Coreia. E daí ele vai me mostrar as fotos e eu vou tentar adivinhar quantos anos essas pessoas têm. E daí depois a gente vê quantas eu acertei.총 30명인데 두 다가 5명은 맞출 수 있다고 그러거든요. 근데 제가 보기엔 좀 어려울 것 같아요. 한번 여러분도 맞춰보세요. 아펠리도 델레의 햄스터. 햄스터? 햄스터. 햄스터? 햄스터? 보세 콘콜다? I don't Quantos anos? know. 40? Quarenta? I think 40. 49 anos. 49, meu Deus. Sai, não. BTS, Jungkook. You choose what I know. Quantos são? 22. 22? Sim, 22. I need a name, I don't know she. 김사랑. 사람? 사람? 김사랑. 20? 20? 20. 20? Mesmo? 42. Ah, meu Deus. Carlos Johnson. Awesome. I like cardboard, But you don't know? 25? 25? I think. 아, 23. 강성은. 강성? 되게 유명한 사람인데, 최근에는 좀안 좋지. I don't know. 아마 브라질 사람들은 모를 거야. 30? 30? 30. 30? 30. 39. 30. 한현민. 엘레 에 코레아노 하사미스타 코레아노. 하사미스타 모델로 아니 22. 22 엘레 18 18. 18 18. 18. 블랙핑크 제니 제니? 20? 20 21. 21 21. 엘라 에 24 anos. 김수현. 있어요? 앞에 보여. 액터? 액터. 40. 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 30. 30. 30. 30. 31. 31. 여기서 40 anos. 현아. 현아. 현아, 25. 25? 27. 27? 27. 27. 27 anos. 27. 손흥민. 손흥민. 40. 40? Ele é 27 anos. 다현. 다현? 로켓펀치 다현. K-pop. Acho que você não sabe nada. Ela. I don't know. 25? 25? Ah, não, não, não. Mais ou menos. What? Mais ou menos. Mais ou menos. Não, menos. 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 20. 20? 14. 14? 14지. 14. 이승환. 이수원? Singer. Single? 31? 30? 31. 54. 54. 송해. 50. 50? Ele é 92 anos. Like 50.
강소라. Single? K-pop? 너, 액턴. 27. 빈치 세티. 응. 빈치 세티. 빈치 노비아노스. 27. 마동석. El fue o primero coreano a juntar a se juntar a Marvel. Marvel? Marvel? ¿Cuántos somos? 50? 50. 45. 45. 45. 48 años. 48. Y Yonghae. Yumi? Muy famoso. Muito? Na Coreia do Sul. Caramba. 47. 47? Ai, tico. 47? 응. 48. 태연. 태연? 25. 25? Ah. Mas você gosta dela. Boa, é do Mas não sabe nada quantos novo. anos. 25? 20. Não, 20. Ela é 30 anos. Hajiwon. 40. 40? 41 anos. Ibyeongwon. 이병헌? 액터? 40. 40? Mais. 45. 45? Pouco mais. 47. 47? 49 anos. Aio. Aí. 22? 22? 20, 26 anos. 화사. 마마무 화사. You like 20, book? 26, I don't know how it's for you. Quantos? 25. 25? I think. 24. 윤계상. No, singer. You actor 터맨. 30. 30? 35. 35? 35. Mais? 40. 40? 응. 45만원. 임수정. K-pop? Actor. 액션? 30? 30? 응. Mais? 35? Mais? 40? 40? 응. Mesmo? 응. 40만원. 전소미. K-pop? IOI. 30? 30? 30? I don't know. 미안하다, 소미야. 18. Everything lost like so much younger. So I 18. don't know. 서태지. Ah, I know he. Você Something sabia? TV. Muito Funny. famosa. Funny, something. I don't know, 40? 40? Yeah. Mais? 50? 50? 47 anos. 47. 박보검. 박보검. 28. 28? 응. 26 anos. Wandin. Você acha que ele é muito lindo? Não. Por quê? Ai, não, normal. Mas Coreia, pessoa, acho que é muito bonita. Essa pessoa. As pessoas da Coreia têm. Muito linda. Quê? Quantos anos? 30. 30? Mais? 40. Pouco mais. 50. Não. 45. 45. Hum. 42 anos. 오연수. Hector? 40? 40. Pouco mais. 42. Pouco mais. 45. Pouco mais. 50. 50? 응. 48 anos. 박준영. 40? 40? 50, I don't know. 40. 45. 50 anos. G-Dragon. I like Acho que você sabia. him. Ele quantos anos? I don't know. 30? 30? I don't know 30. Muito pouco mais.
32. 32? Hum. Ela é 31 anos. Deu, chega. Deu? Ah. Então, obrigado pelos comentários de sempre. E eu acho que o vídeo foi esse. E Tchau, o tchau. outro vocês não tem? Nada. Nada. Não. Tchau, tchau. Então, tchau. O Ian não vai dizer tchau hoje porque ele tá dormindo. Agora ele tá dormindo. Então, tchau. Tchau.